Doutora Jéssica Grotto, mais uma vez no nosso programa. É um prazer muito grande estar aqui no seu consultório e contar com as suas dicas, doutora. Obrigada, Cris, o prazer é todo meu. Nossa, nós vamos falar agora sobre bruxismo. Quanta gente tem, né? Por que do bruxismo, doutora? O bruxismo, ele nada mais é do que ranger os dentes, principalmente à noite. Por que do bruxismo? O bruxismo está sendo causado principalmente por estresse. Tem solução? Tem como a gente ir diminuindo isso aos poucos, gradativamente, com plaquinhas de mordida e também técnicas ortodônticas. O paciente vem para cá e é possível detectar se ele tem o bruxismo? Com certeza, principalmente na parte incisal dos dentes, que é na pontinha dos dentes, a pessoa já tem um leve desgaste. E a doutora Jéssica está aqui, esperando por você, não é mesmo? Com certeza, pode vir. Isso aí.